cocaína. Essa droga só te faz sofrer. Seja maconha, bom ou heroína, essa overdose vai matar você. Não pensa em deixar aquilo. Deixar o quê? As drogas. Oh, meu amor. Eu amo. Eu amo. Vai dar dois paracetamol a mamãe. Eu vou bater um e vou dormir. Essa overdose vai matar você.